Bem, concordo com esta cerimónia que ocorreu? Em parte concordo, em parte não. Porquê? Porque por causa das personalidades também tinham o direito a lá estarem e não estão. Como por exemplo? E é melhor não falar em nomes. Mas acha que o nome Cristiano Ronaldo no aeroporto vai atrair turismo? Bem, isso eu tenho as minhas dúvidas. Ele é conhecido em toda a parte do mundo, podemos assim dizer. Mas a história de turismo? Fico na dúvida. Ele tem tipo sorte com as estátuas? E, no meu ponto de vista, não. Isso é mais aperfeiçoado, mais ao pormenor. Não acho que está nada parecido, nada mesmo.